Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Cara, voltando mais uma vez por aqui. E é pra ser sincero, irmão, não quero que você minta aqui pra mim, não. Então, se você for nos comentários, dar uma moral nesse vídeo, ajudar no nosso engajamento, seguir o canal, se inscrever, chegar lá na KTO e botar nosso código, 3 pontos, porque a KTO é nossa patrocinadora. E lá no site da Evolução Piso, se você quiser dar uma moral aqui pro canal mesmo, é olho no olho, irmão. É sinceridade, não é dor papo, não, beleza? Por que eu tô falando isso? Porque, cara, quem não está ansioso pro início da temporada do Clube Atlético Paranaense é maluco. Semana que vem já começa, Thiago? Fica calma, sei que semana que vem já começa. Mas minha vontade é pegar um ônibusinho pra Venezuela hoje pra estar no estádio no jogo do Caracas, G5, pô. É um absurdo minha ansiedade pra começar essa temporada do Clube Atlético Paranaense, porque é uma temporada muito importante, irmão. É uma temporada muito importante, minha gente. Vocês não têm noção quantas temporadas se imaginou o investimento que está sendo feito em 2022. Lembra quantas temporadas você foi reclamar da diretoria do Atlético, que não investia, ficou fazendo piadinha de valores assustam? Você lembra quantas temporadas? E esse momento chegou, irmão. É uma realização de sonho. Então, que comece de verdade a temporada, com nossos principais reforços, com os jogadores que viraram primeira, segunda, terceira maior contratação da nossa história. E joga os principais campeonatos. Ah, mas o Paranaense, a gente foi eliminado, perdeu a Recopa. Acontece, irmão. Acontece. Paranaense é Paranaense e a Copa. Infelizmente, a gente não estava com o grupo completo ali, senão tenho certeza que seria completamente diferente. Se o Marlon já tivesse melhor fisicamente ali, já seria totalmente diferente. Imagina se tivesse Coelho, se tivesse Canobbio, se tivesse Vitinho, se tivesse, enfim, todo mundo que o Atlético pode preparar ali nesse sistema ofensivo. Mas por que eu tô falando isso, irmão? Porque a expectativa de ver o Atlético em campo naturalmente gera uma expectativa de saber quem vai estar em campo representando o Clube Atlético Paranaense. Esse é o grande ponto. Eu que tô nesse quarto aqui que tá trancado por causa da chuva e tá um calor do caralho no Rio de Janeiro. Eu tô ansioso, mano. Tô ansioso pra saber qual vai ser o time titular, qual vai ser as preferências do Alberto, sabe? Porque, pô, quando a gente fala de um time titular, eu já vou fazer uma pergunta para vocês, quero que vocês respondam aqui no comentário também. Vocês preferem aqueles 11 bem definidinhos, do goleiro ao ponta esquerda, que todo mundo sabe escalar de cor, tá ligado? Ou vocês também levam em consideração que a competitividade interna faz com que os jogadores sempre rendam mais? O que eu quero dizer? Tipo assim, o Pedrinho começa a jogar absurdamente bem, o Abner jogando absurdamente bem. Os dois estão competindo ali pela mesma lateral esquerda, então o Abner não vai querer dar brecha pro Pedrinho passar, tá ligado? Então isso acaba aumentando naturalmente o desempenho do Abner. Eu acho que pode ser um ponto positivo também, mas naturalmente a gente vai querer saber quem vão ser os 11 titulares nesse início dos jogos da Liberta, tá ligado? Porque o jogo de Campeonato Brasileiro, eu acredito, pelo que eu conversei, pelo que eu me informei, eu acredito que vai ser um grupinho um pouquinho mais modificado. Não dá pra falar que é um time reserva e nem dá pra falar que é um time fraco. Mas, se a primeira fase de Libertadores, o Atlético tem muita vontade em passar em primeiro. Quando a gente fala de planejamento, quando a gente fala do que o clube traça para a temporada, passar em primeiro é uma das cobranças para o elenco, é natural que seja, porque o Atlético é claramente o time mais forte do grupo, tá ligado? E também pensando em pegar adversários mais acessíveis nas próximas fases da Libertadores. Chega de ficar se lamentando que a gente pega River, que a gente pega Boca, que a gente pega os principais times da América nas oitavas. Tem que acabar essa maldição das oitavas o mais rápido possível. Porque é muito chato fazer uma boa primeira fase e saber que seu time tem potencial para chegar mais longe e pega um adversário muito pesado. E é aquilo, mano. Uma parada é pegar um Boca, uma parada é pegar o River nas oitavas, que você tá acabando chegando mata-mata. Outra parada é pegar esses times na semi, quando você tá embalado, tá ligado? Eu lembro muito do Flamengo de 2019, um time histórico, blá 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 blá. Porra, é um time que passou da primeira fase e tal, aí foi pegar o Emelec nas oitavas, enquanto a gente se fudeu, pegou o Boca. O Flamengo passou nos pênaltis contra o Emelec e engrenou na campanha até o título. Se não fosse a gente pegando o Emelec e eles pegando o Boca, poderia ter sido diferente, mano. Poderia ter sido diferente. Por isso que eu nunca ignoro o fator sorte no futebol, mano. Fator sorte é sempre muito importante, tá ligado? E outro fator pra gente levar em consideração também: a gente vai fazer uma análise do atual momento do time. Do atual momento. Porque surpresas na temporada sempre acontecem. Em 2019, por exemplo, Bruno Guimarães, Léo Pereira, Renan Lodi, todos viraram titulares. Ninguém imaginava que isso ia acontecer quando começou a temporada, tá ligado? E outros nomes.
e outros nomes, o próprio Pablo virar o dono da área, como ele virou, o Cirino voltar, enfim, várias situações ali que aconteceram em 2018, 2019 com o Cita, por exemplo, foi um bom caso, o próprio Kelvin jogando os principais jogos, o Bambu. Então foram várias situações ali que a gente viu que, cara, surpresas realmente acontecem. Então vamos analisar o nosso time do goleiro ao ponto esquerdo e vamos ver quem é titular absoluto, quem ainda vai ter que brigar por vaga, quem tá vivendo uma concorrência muito forte, naturalmente seria titular, mas está vivendo uma concorrência muito forte. Quem está sendo beneficiado pela lesão de um ou outro, sabe? Então chega mais pensando no jogo contra o Caracas, que a gente vai fazer essa análise. E no gol, mano, até pela saída do Santos, eu acho que é Bento absoluto, né? Não vejo hoje, por exemplo, o Anderson ameaçando o Bento, com todo respeito ao Anderson. Pode ser que em algum momento até aconteça, mas hoje eu vejo o Bento absoluto e o Bento é um dos casos que merece calma. O Bento é um dos casos que merece calma, por quê? Porque é um goleiro que está assumindo a vaga agora, o Bento está fazendo uma mudança de ciclo muito significativa, que a gente fala de um Santos que foi muito, muito expressivo nas últimas temporadas do Atlético. Então, muita calma com o Bento, tá ligado? Muita, muita calma com o Bento, mas hoje, para mim, o Bento é meu titular absoluto. Na lateral direita, a gente tem uma dúvida. Na lateral direita a gente tem uma dúvida, e não uma dúvida positiva, que quando tem muita gente boa, falam: ah, é uma dor de cabeça do bem pro treinador. Não acho que seja uma dor de cabeça do bem pro treinador, pelo menos até agora. Você tem o Kelvin, que fez um bom amistoso contra o América, você tem o Danny Bolt, que foi o cara responsável pelos nossos dois gols na Atletiba, sofreu o pênalti um e deu um passe belíssimo no outro, nos dois gols que a gente conseguiu fazer, né? E tem o Orejuela recém-chegado. É a verdadeira incógnita, essa lateral direita. Não sei quem é titular, não sei quem é reserva e acho que tudo pode acontecer, mano. É a posição que eu tenho mais dúvidas no Clube Atlético Paranaense para essa temporada, essa lateral direita. Até um Eric caindo por ali, quem sabe, o Zé Ivaldo, acho que tudo pode acontecer. Na zaga, existe uma diferença do que eu acredito que seja o estado da disputa por posição e o que eu acredito que deveria ser. Porque, por exemplo, pra mim é Thiago Heleno e Pedro Henrique absolutos. Ah, Thiago Heleno tá lesionado. Tudo bem. Tô falando dos titulares hoje mesmo. É Thiago Heleno e Pedro Henrique, independente da situação. Mas eu não acho que o Pedro Henrique deveria ser tão absoluto. Eu acho que o Zé, Matheus Felipe, o próprio Fasson, que é um cara que tem uma característica diferente, Nico, são jogadores que tecnicamente ameaçam essa posição absoluta do Pedro Henrique. Mas olhando pra moral que o Pedro Henrique tem no grupo, moral que o Pedro Henrique tem com os treinadores que passaram recentemente, não vejo muita, muita possibilidade do Pedro Henrique sair do time, não. Na lateral esquerda, acho que nem precisa falar, enquanto estiver jogando por aqui, é Abner muito titular, tá ligado? Aí você tem, no meio-campo, se a gente já falou da defesa, por enquanto, absolutos, Bento, Pedro Henrique, Thiago Heleno e Abner. Então a defesa é mais ou menos aquilo ali, tá ligado? Meio-campo foi difícil fazer, porque aí sim é um setor que gera muitas disputas. Só falando de volante, a gente tem uns 6, 7 volantes, mano. Eric, Hugo Moura, Léo Cittadini, Christian, Brian Garcia, Juninho, Cauã, e blá blá blá, e blá blá blá, e Pablo Siles. É muita gente, mano. É realmente muita gente. Pra mim, quem são os titulares? Hugo Moura e Eric. Algum deles é absoluto? Não. Não é absoluto. Se você me falar que o Brian Garcia vai ser titular contra o Caracas, eu acredito, mano. Eu acredito. Se quando o Cittadini voltar de lesão, ele pode assumir a posição, eu também acredito. Então acho que a disputa por volância ali tudo pode acontecer. Na posição de meia central, eu vejo o Marlos como titular absoluto. Não sei se como meia, ele pode jogar de lateral também, de extremo também. Eu prefiro ver Marlos ou Terans e o Marlos como esse titular absoluto, tá ligado? Não vejo mais o Terans tão inteirão assim no time do Atlético, não. Então no meio-campo, hoje se eu pudesse apostar em um titular absoluto seria o Marlos. E quem sabe o Hugo Moura? Se continuar com esse desempenho, quem sabe o Hugo Moura? Aí a gente vai pro ataque para terminar nossa lista. Qual seria o seu ataque titular, Thiago? Coelho, Canobbio e Vitinho. São três jogadores que têm boa finalização, têm boa habilidade, têm bom contra um, têm boa capacidade individual, têm boa capacidade coletiva. São jogadores que têm um conforto muito, muito legal de jogar com a bola, de jogar com cara de mais capacidade criativa, como é o caso do Marlos, tá ligado? Então, acredito muito na capacidade desses jogadores jogando juntos. Dá para falar que são titulares absolutos? Não dá, mano. Não dá, tá ligado? Eu acredito que o Coelho e o Canobbio vão acabar sendo titulares absolutos e o Vitinho, enquanto estiver aqui, vai ser um cara muito utilizado.
Mas, por exemplo, se o Marlon for pro lado direito, o que que vai fazer com o Canobbio? Vai botar o Canobbio de 9? Coelho e Vitinho, se for uma disputa, o que que vai acontecer? Quem vai ser titular? Vocês garantem que Coelho é melhor que Vitinho ou Vitinho é melhor que Coelho? Eu não garanto. Eu não garanto. Tá ligado? Nessa lavância. Pode ser Cirino, pode ser Pablo, pode ser Babi, pode ser o próprio Vitinho, que eu acredito ser a melhor opção. Tá ligado? Então, cara, falando em jogadores titulares hoje do Atlético, eu vejo Bento, Pedro Henrique, Thiago Heleno, Abner, Marlos. O resto, mano, disputa. O resto, disputa. E é um puta mérito. Mostra a força do elenco do Atlético. Mostra a capacidade que esse elenco do Atlético tem de gerar disputas, de ser um elenco que tem opção A, opção B, opção C de qualidade. Mas hoje, falar que em março, não, março não, né? Março já passou. Mas que em julho o time do Atlético vai ser esse, é muito difícil afirmar. Até levando em consideração algumas negociações. Não dá nem pra afirmar se o Vitinho vai continuar, se o Vitinho não vai continuar. Enfim, situação ainda tá bem. Não vou falar confusa, mas tá bem indefinida. E é uma indefinição do bem, porque vai mostrar que ninguém vai jogar por nome, tá ligado? E ninguém tem que jogar por nome no Atlético. Vai mostrar que quem quiser jogar vai ter que jogar muita bola. E isso motiva os caras a entregarem cada vez mais. Valeu, rapaziada! Tamo junto, é nóis. Mandar um abraço pra KTO, mandar um abraço pra Evolução Pisos, nossos patrocinadores. Código 3 pontos lá na KTO. Não se esqueça! Forte abraço, valeu!